Então, ô Dark, essa conta aí a gente fez, né? Na época que lançaram os desafios e já entrei em choque quando a gente viu que a data ia bater, né? Então, assim, estranho eu não acho, não. Eu acho da hora. Tomara que realmente, cara, eles anunciem um Assassin's Remake. E tipo assim, eu não me importo. Pode demorar. Saca? Pode demorar. Não tem problema, Ubisoft. Não precisa nem mostrar game, nada. Só mostra um logo assim, ó. Assassin's Creed Remake. Em breve, mais informações. Ô, louco! O Liu já morre, mano. Ô, é sério, mano. Eu dou um berro aqui na live. Vocês se preparem aí. Tampem o ouvido, mano. Tipo assim, eu acho que vai ser uma hora de evento. Penso eu. Penso eu que vai ser uma hora de evento. Na primeira meia hora, eles vão focar em todos os outros jogos deles. Vão falar sobre todos os outros jogos. Vão anunciar jogo que ainda não foi anunciado, sabe? Esse tipo de coisa. Aí na meia hora que restar vai ser Assassins. Aí eu acho que eles vão falar do último episódio de Valhalla. Eu acho que eles vão falar do Mirage mostrando um trailer. E se eles mostrassem um tiquinho de gameplay seria maravilhoso. E aí na hora que acabar, assim, fechar tudo, a cortina fechar. Viesse um logo assim, ó, Assassin's Creed Remake. Aí eu morro. Nildo, meu lindo, obrigado pelo cincão, meu mestre. AC é baseado em uma história árabe, né, Kalil? É a alma de AC. Quando tema o personagem é do Oriente, você sente as raízes do jogo. É verdade, mano. Eu não vou mentir para você que o primeiro Assassin's, né, ele é do Oriente Médio. E quando a gente vê qualquer coisa que seja relacionada à franquia no Oriente Médio, é um hype diferente, mano. Sabe? Eu não sei se é por isso que o mundo inteiro inconscientemente tá todo feliz. Porque eu sou suspeito a falar, eu, o Dark, a gente gosta de Assassins pra cacete. Então tudo que sair, mano, se sair um Assassin's Jaspion, a gente tá hypando, tá ligado? Mas dessa vez eu tô sentindo que tá um clima diferente. Ou é coisa da minha cabeça? Vocês não estão sentindo que tá um clima diferente? Cara, todo mundo, mano, tá falando bem. Até quem só mete o pau em Assassins tá feliz e confiante que vai ser um jogo bom. Tá diferente, mano. E parte disso eu acho que é por conta do tema mesmo, mano. Saca? E parte disso eu acho que é por conta do tema mesmo, cara. Mano, todo mundo, cara, todo mundo. Você vê sites que só mete o pau, você vê canal que só arregaça no hate, mano. Feliz, acreditando e contente com a notícia do novo Assassin's, dizendo que se os rumores estiverem corretos e se Assassin's voltar a ser o que era, vai dar muito bom. Então, cara, quando eu falo que a Ubisoft tá tendo nas mãos uma puta oportunidade de fazer a coisa certa, mano. Um jogo que não seja bugado, um jogo que seja de assassino, um jogo que seja de templário, no caso lá, né, os ocultos e tal. Um jogo que mostre o cerne da franquia. Se eles fizerem isso agora, eles vão levantar. Nossa, cara, eu fico até um. Cara, se eles fizerem isso agora, eles vão levantar a empresa, cara. Velho, eu não vi, até agora, eu não vi nenhum canal. Eu não vi nenhum site, saca? Eu não vi nenhum canal, nenhum site, nada que falasse coisa do tipo, vai dar ruim. Eu não confio mais. Eu não acredito. Eu, embora a gente conheça a Ubisoft, embora a gente saiba que ultimamente ela tá estragando todas as suas franquias, isso é uma verdade. Tá tudo bugado, tá tudo zoado, jogo sendo adiado, tal. Dessa vez, com o anúncio desse jogo, tá todo mundo ovacionando sem nem ter visto o game. Esse é o tamanho do hype que está por trás, né, de Assassin's Creed Mirage. Saiu Ubisoft fazer certo dessa vez. Meu amigo, se eles fizerem certo dessa vez, eles vão sair desse poço de lama que eles se encontram. Eles têm que apostar tudo que eles têm agora nesse game. Com gráfico bonito, com gameplay gostosa, com história fodida, assassino matando todo mundo, mecânica nova, furtividade, parkour. Mano, se eles metem o parkour do Unity, se eles metem o. Mano, Ubisoft, é agora, mano. É agora, é agora, é agora. Não é o Kalil que tá hypando, não, mano. O mundo inteiro, a mídia global tá falando bem e esperando
que o seu jogo atenda o hype deles. Se vocês fizerem isso certo agora... Acabou, mano. Acabou. Se vocês fizerem isso certo, vai dar bom. Vai dar bom. Vamos ver. Vamos torcer. Mais um corte pro canal, verdade. Amanhã, meio-dia, sai esse corte aqui. Bem lembrado, Dark. Cara, eles não podem vacilar agora, mano. A Ubisoft não pode perder a mão agora. É a chance que eles têm pra se redimir por todos os erros e fracassos que aconteceram com o Valhalla. Valhalla nunca teve um CG bonito, nunca teve um evento sem bug. Nunca foi aquele jogo que a gente pegou e falou, caramba, que obra-prima, embora uma ou outra coisa seja bem bonita dentro do game. Ambientação, por exemplo. Velho, agora é a hora deles fazerem um Assassin's à raiz. Retorna. Eu sei que a vontade de inovar... Mano, eu penso assim, criador de conteúdo, eu falo por mim. Eu sou louco pra mudar o conteúdo do meu canal, inovando, seja com Assassin's ou com outras coisas, mas eu sou louco pra sempre melhorar, sempre melhorar. E eu sei que as empresas desenvolvedoras são daí pra cima, porque envolve mais dinheiro ainda, né? Mas agora não é o momento de inovar, mano. Agora a Ubisoft não pode inovar. Agora é voltar às raízes. Abaixa um pouco, mano. Entrega o que todo mundo tá confiante, todo mundo tá esperando, todo mundo quer. Vocês já agradaram todo mundo que gosta de mitologia, de RPG, de não sei o quê. Impossível alguém que goste dessas mecânicas dizer que Valhalla não supriu suas necessidades. Porque supriu, só teve isso. Agora é hora de voltar um pouquinho e olhar pra outra parte da fanbase, aquela que vocês conquistaram desde 2007. Dá essa chance pra nós. Entrega um jogo bom. Não precisa ser diferente. Um jogo bom. Vocês vão dar certo, mano. Vocês vão dar certo. Eu sinto um hype diferente, mano, dessa vez. E repito, não é de mim. Não é um hype do Liu. Eu sinto que a comunidade num todo tá super feliz. Ah, Kalil, eu tô com o pé atrás. Claro que tá com o pé atrás. A gente conhece a Ubisoft. Todo mundo tá com o pé atrás. Mas eu falar pra vocês que não tô hypado, que isso, eu seria um hipócrita, seria um mentiroso. Eu tô hypado, tô feliz pra caramba e não tem nada de errado você tá esperançoso com algo, mas com o pé atrás sabendo que pode vir algo totalmente diferente, né? Mano, eles têm... A Ubisoft, ela tem uma puta oportunidade na mão, mano. Eu, sabe o que eu penso? Eu penso que com Assassin's Creed Mirage, ou eles sobem... Levanta a moral da empresa com esse jogo, ou eles vão afundar de vez, mano. Ninguém mais acredita na Ubisoft, infelizmente. Até eu que tava cego atrás de Skull and Bones, sem mentira, mano. Juro pra vocês, o meu hype pra Skull and Bones tava tão grande. Porque eu achei que ia ser com um gameplay parecido com o que a gente viu lá em 2018. Quando eu vi o último gameplay, mano, é sério, vocês estavam aqui na live. O meu hype, ele foi de 100 a 0, mano. Da mesma hora. Eu fiquei tão sem graça na live, eu não sabia o que falar, o que comentar. Porque eu sou uma... Minha esposa fala isso. Minha esposa fala, nossa, mano, você é foda, viu? No sentido de, puto, que saco. Você não consegue disfarçar. Minha esposa fala isso direto. Você não consegue disfarçar. Quando você gosta, você gosta. Quando você não gosta, meu, fica nítido na sua cara que você não tá gostando da pessoa, que você não tá gostando da situação, que você não tá gostando, você não sabe disfarçar. E eu não sei mesmo, cara. E aquele dia na live, eu entrei em colapso, porque tava nítido que eu, puta, fiquei muito, muito triste. Eu fiz aquela live esperando aquele gameplay de 2018, e quando eles entregaram aquela gameplay... No estilo Sea of Thieves, onde quando você entra no navio, você fica em primeira pessoa, velho. Nossa, aquilo acabou comigo. Aquilo acabou comigo, mano. Vou jogar o game? Vou. Eu tenho que testar o game pra dar a minha opinião final, tá ligado? Mas eu fiquei muito triste. Então, assim, eu acho que...
Cadê? Ah, tá. Os caras estão brigando lá. Eu falei, ué, tem alguma coisa batendo por aqui, né? Não, né? Então, assim, eu torço do fundo do meu coração que a apresentação da Ubisoft continue valendo o meu hype, sabe? E por conta dessa de Skull and Bones e entre outras, não só eu, mas muita gente não acredita mais na Ubisoft. Então, concluindo o que eu ia falar, né? Então, assim, eu acho que eles precisam dessa moral de volta. Mostrar pro mundo... Pô, a gente tá num mundo de The Last of Us Part 2. A gente tá vivendo momentos em que nós temos Red Dead Redemption 2. Caras, a gente tá na época em que temos Resident Evil 2 Remake. É só obra-prima atrás de obra-prima. Paulada atrás de paulada. E se a Ubisoft continuar com a engine que eles estão usando e vir com outro jogo zoado, igual o Valhalla, mano... Se o Mirage, eles não derem o suor... Fodeu, Ubisoft. Fodeu. O sarrafo cresceu demais, porque as demais empresas estão investindo em qualidade. Se a Ubisoft não investir em qualidade... Dessa vez, em que o mundo está confiando nela, vai dar ruim. Você acabou de assistir um vídeo no canal Gamer Liu Games. Muito obrigado por ver até aqui. E já deixo para você duas sugestões de vídeos incríveis. Tenho certeza que você vai gostar. Depois comenta comigo.